Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Há alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Preciso dar um jeito de erguer o sino. Preciso dar um jeito de erguer o sino. Preciso achar um jeito de chegar no outro lado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Preciso dar um jeito de erguer o sino. Preciso dar um jeito de erguer o sino.
Achar um jeito de destruir os destroços. Tenho que achar um jeito de destruir os destroços. Que achar um jeito de destruir os destroços. Tenho que achar um jeito de destruir os destroços. Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A trindade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami. Uma tempestade, um terremoto, erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição.
Parece a constelação de Hidra, mas as estrelas estão desalinhadas. Encontrei um punhal. Tem uma inscrição. A chave do coração de Ischel abre a porta da purificação. A Trindade não pode obter isso. Vamos bolar. Merda. Lara, guardas da Trindade estão chegando. Terreno elevado. Ah, não. Você pegou, não pegou? Rápido. Eles estão a caminho. Quem? Doutor Domingues e mais homens. Parece que achamos o que procurávamos. Ótimo. Então o cerco começou. É pra isso que são os reforços. Chuva vai inundar isso. Mas que merda você acha que eu tô fazendo? Tô checando a bomba d'água agora mesmo. Ok. Vamos nos certificar de que está tudo certo aqui. Isso é bom. Como tá aí com a bomba? Responda! Já terminou com essa bomba? Não é hora para brincadeiras, idiota! Me ajuda a preparar essas luzes. A operação Blackout começou. Nenhum dos trabalhadores deixa a área com vida. Ah, merda! Nós planejamos para isso. Assegurem o perímetro. O que acha que tem lá dentro? Não sei, mas ouvi dizer que as leituras estão absurdas. Vamos nos certificar de que o perímetro está seguro para quando o comandante Horg chegar. Estaremos prontos. Os inspetores estão vindo, se preparem. Não se preocupe, eu conserto. Isso está demorando muito. Se o Domingues tiver que esperar pela gente quando chegar, não vai ser nada bom. Situação? Domingues, o que está acontecendo caminho. No portão? Entendido.
o líder Khan. A operação Blackout está concluída. Sem testemunhas. A área é segura. Preciso ser rápida. Certo, vamos nos livrar dos corpos. Você, monitore o sinal da polícia. Nos avise quando relatarem os disparos. Rock e os reforços estão a caminho. Quero tudo pronto para quando chegarem aqui. Malditos arqueólogos! Fico feliz de nos livrarmos deles. É, eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. É, os filhos da puta deviam ter ficado na deles. Acampamento, aqui é o líder Gama. Cadê os reforços? Não vem com conversinha, o lugar está seguro, mas precisamos de cobertura. Tenho certeza que ouvi alguma coisa. Segunda parte do plano. Contem aos habitantes locais que matamos um felino selvagem raivoso e que estamos eliminando o restante. Enrolem o... Oh, mais disparos, entendido? Central, está aí. Entendido. Alvo avistado. Sei que eu tinha helicóptero. Espero que esses tenham sido todos.
Solta ela! Pare! Não a machuque. Lara Croft. Não era assim que esperava te conhecer. Sabe, eu estive interessado em seu trabalho. A Trindade sempre está. A chave de Jaxel. Eu sacrifiquei a minha vida por isso. A caixa prateada de Jaxel, me dê. Está em um lugar seguro. Você não a tem. Pare o helicóptero, temos que sair agora. Nunca pensei que você simplesmente a pegaria. Com esta chave e a caixa prateada, podemos recriar o mundo. Sem fraqueza, sem crueldade. E certamente sem nada disso. Mas sem a caixa, o apocalipse, a morte do sol. Você está mentindo. Lara, você sentiu quando pegou a chave? Tremores são comuns. Um tsunami se aproxima. E é a primeira de muitas catástrofes. A culpa é sua! Você teria feito o mesmo. Deus. Sim. Ao pegar a chave, você deu início ao apocalipse. Tem ideia da tragédia que você desencadeou? Agora tudo depende de mim. Devo pará-la antes que consuma todos nós. Thank you.
Lara! Eu estava preocupado. Eu falei. Pior. O que quer dizer? Domingues, ele está com o punhal. Eu perdi. Depois de tudo que meu pai passou, dei à Trindade exatamente o que queriam. Ele vai usar a caixa e a faca para recriar o mundo. Para recriar como? Não sei. Ele acha que pode eliminar o pecado e a fraqueza. Um homem como ele, nós temos que impedir. A culpa é minha. Vamos dar um jeito, tá bom? Eu prometo. Não. Temos que chegar à cidade oculta antes da Trindade. Temos que achar a caixa para ti. Tá bom. Mas primeiro, vamos ajudar essas pessoas a ficarem seguras e daí vamos atrás da caixa. Ninguém está seguro! Não se ele pegar a caixa antes. Eu tenho que ir. Eu sou a única. É a única que pode fazer o quê? Você nem sabe o que causou tudo isso, Lara. Nem tudo gira em torno de você. Eles precisam da gente aqui. Podemos fazer o bem agora. Além disso, que pista temos para continuar? O enigma? Vamos precisar mais do que um peixe rosa e coroas de prata para chegar à cidade oculta. Vou ajudar essas pessoas. Depois arruma um hotel pra gente. Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça. Elas perderam tudo. O enigma diz... Busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem ruim. É só um pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto? É nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto do Quaggia. Vamos.
Oh,